Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM. E esse BDM de hoje é o BDM 4x4, legítimo 4x4. Olha o que nós temos aqui, Hilux, ali, Hilux, do outro lado, Hilux, a outra caminhonete, SW4. Bora lá? Então é isso aí. Estamos na correria, pessoal, como eu disse para vocês no vídeo 151, se eu não me engano, né? Meu pai, minha mãe, minha irmã passaram esse final de semana comigo aí, não deu para gravar nada. Ontem estavam aí, foram embora ontem, hoje de manhã, graças a essa correria, não deu para gravar nada. Estamos próximo da hora do almoço aqui, aproveitei aquela pausa ali para gravar uma BDM. Porque conforme for, amanhã eu estou indo para Cuiabá. E aí não vou ficar sem BDM esse final de semana aí, beleza? Mas estou preparando aquele BDM especial dos 1000 inscritos com fotos da oficina. Rapaz, tá dando um trabalhinho. Tô desde domingo trabalhando nesse vídeo. Mas estamos caminhando, beleza? Vocês merecem. Meus 1.705 inscritos, cada um de vocês merece esse trabalho. Beleza, galera? Então eu faço com muita dedicação, muito carinho, muito amor, muita atenção. Vocês... As meninas, cara, lá, as filhas do Alessandro Barbosa, lá de Arco Verde, no Paraná, a Luísa e a Ana Luísa e a Maria Laura, elas são fãs de carteirinha do BDM. Ele me mandou um vídeo agora com elas assistindo aquele momento que eu mando aquele abraço para elas. Foi, rapaz, muito legal. Valeu, Alessandro. E a gente tá trocando bastante informações via WhatsApp. Informações de manutenção e coisas do tipo. Beleza? Então vamos lá. Aqui uma Hilux cabine 5. É o quê? Como vocês sabem, interrupção abrupta significa ligação recebida. Não tem problema. Aqui como nós estamos, uma Hilux, pessoal. Eu vou colocar para vocês. Deixa eu ver se o aparelho tá ligado nela aqui. Se o China já tirou. Não. Tá ligado ali. Ô China, liga o aparelho. Mostra os códigos de falha para mim, por favor, ali. Vou mostrar para vocês os códigos de falha. O cliente ligou. Não tem carga nem para fazer esse vídeo aí. Vamos ver se o China vai conseguir ligar o aparelho aí. Pensando em ligar, eu coloco a foto que eu tirei dos códigos de falha dela. E aí, deu vários códigos de falha. Tudo indica o quê? Que é parte de... É o bico injetor. É os bicos injetores. Foi apagado o fone. Pagou? A bateria tá fraca, menino chinês. Mas agora foi apagado pela... Bom, pessoal, ficou os códigos apagados. Então, olha aí a foto aqui, ó. Essa foto aqui, ó. Foto do... Os códigos que eu mandei pro cliente, explicando para ele, mandei a foto pro cliente explicando para ele o que tinha acontecido. E ele falou, beleza, que eu falei, ó, aqui é problema de bico. Já ele falou que vai providenciar os bicos, já que esse bico, pessoal, o famoso bico 6 fios, olha ele aí, ó. Aquele aqui. Da borrachinha laranja, beleza? Mas esse aqui já morreu. Aqui é uma Hilux, revisão brutal, galera. Trocando junta da tampa de válvulas, tá limpo aqui. Trocou o óleo do câmbio, vai trocar o óleo do câmbio aqui, ó. Carta tá pronta para ir pro lugar, pessoal. Vocês já acompanharam aquele vídeo da troca do óleo do câmbio, né? Pois é, então clica aqui, ó. Não é aqui, ó, desse lado. Clica aqui que você vai ver um vídeo completo com a troca de óleo do câmbio. Esse carta, pessoal, tava como cheio, esses ímãs aqui, ó, estavam totalmente impregnados da limalha do desgaste do câmbio. Então vocês já sabem, a gente tira fora o cárter aqui, limpa. Tá fazendo parte de suspensão também. O que mais você vai... Ah, é todos os filtros, tem os filtros do ar também. Olha o fio de cabine, mostra o pessoal aí o fio de cabine dela. Olha o fio de cabine, pessoal. Batendo. Essa época de seca, pessoal, olha como é que fica contaminado. E olha como é que tá lá dentro, lá do... batendo, olha como é que saiu lá de dentro. Né? Olha o que tinha aí nos dutos de ar, pessoal. Esses papel aí. Não sei como é que foi parar ali dentro. Vai bater o ar lá, Messi? Bate lá pra lá. Gente ver como é que fica. Olha o duto do ar, pessoal, como é que fica quando... Saindo mais. Aí, ó, saindo mais aí, ó.
poeira nesse vídeo aí. No vídeo não dá pra ver, pessoal, o fluxo de poeira, mas isso não deu pra ver, não sei se é o horário que tá a iluminação, mas deu pra ver ali no vídeo como é que fica tudo chamuscado. Mais uma troca de óleo de câmbio, pessoal. Nesse caso aqui já também tirou o filtro, trocou o filtro, lavou os ímãs e fez a remoção. Agora vai ser feito adicionar o óleo, a bomba do óleo do câmbio automático aí que vocês já conhecem. A gente vai instalar o óleo do câmbio automático, pessoal, aqui. Essa SW4, galera, trocando a boia. Aí pra trocar a boia, tem que tirar o tanque fora. A boia vai chegar agora, deve ter chegado já, 11 horas. E a gente já vai instalar o tanque no lugar. A Silverado, pessoal, a parte de baixo tá pronta. Já chegou as peças de suspensão e freio. E embreagem já chegou. Então agora vai ser feito o quê? Vai ser feita a parte do... Vamos lá no câmbio dela para mostrar para vocês. A S10, como vocês já conhecem o nosso protocolo de serviço de motor, foi feita toda a parte de higienização do alojamento do motor aqui, do habitat. Foi lavado tudo certinho. O cabeçote já está no lugar, pessoal. Não deu tempo, cara, de filmar o cabeçote sendo colocado no lugar. Colocou um cabeçote semi-novo, tá? O cliente que forneceu o cabeçote. Eu não trabalho com peças usadas. E aí já colocou no sistema, tá montando. No sistema não, colocou no motor, né? Aqui tá o cabeçote dela, o velho. Foi trocado. Está condenado esse cabeçote. Essas peças, como vocês sabem, elas serão todas devidamente higienizadas no momento que for a instalação do veículo. Eugênio tá ali colocando o óleo já. Tá colocando óleo novo, vou colocar no câmbio. E aqui tá as peças do câmbio, pessoal. Chegou. Lembra a prateleira que tinha aqui? Eu tirei ela e já mandei lá para a sala de peças que eu tô montando. As peças do câmbio chegaram, ó. Tudo original Eaton. Eaton Filler Transmission Parts. Genuíno. Rolamento, engrenagem. Aqui, ó. Veja aí. Tudo muito bem montado aqui. Rolamento de embreagem vai para o lugar também. Novo. O kit tá lá. Aqui a parte de cilindros. Cilindros também chegaram. CSKF. Cilindro mestre de embreagem. Cilindro auxiliar. Mais peça do câmbio aqui. Esse peito de aço aqui é para essa Hilux que está fazendo a revisão. Essa preta. Peito de aço. Então é isso aí, galera. O menino chinês está aqui agarrado na orelha do bicho. E aqui, como eu falei para vocês, aquela prateleira que estava ali, agora está aqui, ó. Estou pintando ela de vermelho. E vai ter uma sala de peça agora, pessoal, aqui na oficina. Vai ter um estoquista aqui. Vou gerar mais um posto de emprego. Vou colocar um estoquista aqui. E aqui vai ter prateleiras. E a gente vai montar uma sala de peça aqui para fornecer peça para a oficina. Beleza, turma? Então é isso aí. Lá fora, pessoal, já tem mais um carro bico, que é a Hilux. Esse aqui é bico. Fox preto, o cliente não veio buscar ainda. O Gol branco. Ah, o Gol branco, pessoal, da batida, ficou pronto. Aí, tá pronto, ó. Agora sim, tá alinhadinho, bonitinho, certinho. O caminhão do nosso cliente que infelizmente faleceu. Pessoal, a viúva veio ontem aqui, cara. E a gente entendeu ela, né? Agradeceu porque a gente deixou o caminhão aí, deixou o carro aí. Já tem o quê? Uns 30, 40 dias que aconteceu. E foi aquela tristeza, cara.
choradeira, nossa, que coisa horrível. Sim, horrível no sentido sentimental, pessoal. Não, não é horrível a pessoa, nada disso. Vocês estão entendendo o que eu tô falando, né? Pelo amor de Deus, hein? Assim, aquela tensão terrível, né? Perder um ente querido. E ela parecia que era bem ligada com o marido. Eles vinham aqui, brincavam, ia, voltava, deixava ele aqui, fazia graça. E ela falou que veio buscar o carro essa semana aí. Falei, não, pode deixar aí, tá à vontade aí, não tem problema, não tá atrapalhando, tá nada, deixa aí. Né, pessoal, com toda coisa pra fazer lá, eu ainda vou ficar ligando, falando pra vir pegar o carro, então. Foi. Aquela Hilux branca ali tá pronta também, revisão. E o cliente viajou e deixou aí. Falou, toma aí, revisa pra mim e deixa aí. Esse foi feito ontem, galera. Essa revisão ali. Beleza, turma? Então, por enquanto, é isso aí. Estão cortando coisa lá pra dentro, deixa eu ficar fora aqui. Tranquilo, pessoal? Então, aquele vídeo com as fotos da oficina. Já estou providenciando o vídeo. Só não trabalhei, mas vai ficar bom. Beleza? Eu quero que esse vídeo... Vamos ver se esse vídeo vai bombar, hein, pessoal? Vamos lá. Beleza. Um pouco da... A trajetória da águia em imagens. Beleza? Ó. E a fachada quadriculada aqui tá quase pronto. Tranquilo, turma? Então é isso aí. É isso aí, a gente tava falando ali do Gol e acabou que a gente foi falar do assunto do pessoal que veio ver o caminhãozinho, o caminhão que tava aí. Nosso cliente que infelizmente faleceu e acabei não mostrando o serviço pronto. Então tá aqui, ó, Gol pronto. Como eu disse pra vocês, foi trocado a alma dianteira desde aqui, toda essa frente do carro até aqui e o ponto inteiro até embaixo. Foi trocado toda a peça. Ficou praticamente o mesmo preço fazer serviço aqui do que o cara cobrou fazer aquela porquice lá, pessoal. Ou seja, aquele cidadão, além de porco, careiro. Será que pode um negócio desse? Geralmente o porco ele cobra barato, né? É o quê? Além de porco, careiro, pessoal. Bem, novamente uma ligação. Hoje tá movimentado a coisa. Olha lá. Fixou o radiador certinho, olha o coxinho do radiador aí, tá vendo ele aí, ó, pretinho aí, ó. Coxinho do radiador novo, colocado, certinho. Agora ficou bom. O veículo também precisou da sonda lambda, galera, aí. Foi trocada. Agora tá aí. Então o Golzinho pronto, pessoal. Tá aqui, ó, tô na porta do escritório. Deixa eu entrar aqui, ó. Esse aqui é o escritório da oficina. Tô aqui, ó. Pessoal... Pausa por almoço. Graças a Deus, estamos urgentemente precisando aumentar. Beleza, turma? Então é isso aí. Bora lá! Muito bem, pessoal. Falando novamente de compra e venda de automóveis, Golf Comfortline. Aquele rapaz do... O proprietário daquele Palio bem cuidado trouxe isso aqui para fazer uma variação. A lataria tá perfeita, imaculada, original, e tá fazendo uma avaliação mecânica. Tiramos as velas fora, tá uma fuga, precisa mexer, vai trocar, já condenei o jogo de vela, os cabos também não estão tão irregulares, vamos dizer assim, a parte de fixação do motor tá muito boa. Vamos passar um litro de pressa para ele. Como ele é um cara minucioso, ele gosta do carro bem cuidado, vou passar um litro de pressa, aí ele vai negociar com a diferença lá que ele tá dando o Palio dele. E aí conforme for, ele vai fazer a revisão nesse Golf. O carro tá muito bom, pessoal. Muito bom mesmo. Bom de pneu, ó. Pneu Michelin. Eu sempre gosto de comprar carro com pneu de marca, sabia? Porque se o proprietário anterior colocou pneu de marca no carro, é porque ele cuida bem do carro. O carro tá também muito bom na parte interna. Esse serviço aqui, esse negócio tá praticamente fechado. A gente, tanto o cara que pegou o Palio dele, como ele tá pegando esse Golf, a gente fez um meio de campo. O Palio era sem comentários, eu até mandei o link pra ele do vídeo do carro. Falei, o carro é irretocável.
O Golf aqui, ó, tem até um detalhe interessante na pinça, pessoal. Tem uma pintura especial, o cara pintou Volkswagen ali, ó. Um letreiro bem parecido com o nome original, a logomarca original. Gostei. Pneus Michelin. Alguns dizem que é o melhor pneu do mercado, né? O carro tá muito íntegro. Aqui a SW4 Flex, galera, fez uma revisão de 70 mil e trocou a boia, galera. A boia foi trocada, foi pedido original para ela. Providenciamos para o cliente. Qual era o problema da boia? Tinha um barulho, além de não marcar, tava com esse barulho aqui, ó. Deixa eu colocar o microfone perto. Vou colocar o microfone do lado aqui e vou mexer, ó. Como é que eu vou fazer isso ao mesmo tempo, hein? Vou colocar o microfone, vou segurar com essa mão aqui. Pera aí. Desculpa, pessoal, essa lambança na tela aí. Ó, esse ruído aí, ó. Esse rangido que vocês viram aí. Mais uma folga acentuada aqui na haste. Uma folga aqui na haste. Aí o que a gente fez? A gente pegou, tirou o tanque fora, trocou. Fizemos uma revisão de 70 mil. Já tá pronto esse carro para entregar. A OS dele tá aqui, ó. Boia do tanque, gasolina. Óleo sintético, filtro, serviço de tanque, revisão, frete. O Golf, a S10 está trocando o cabeçote. Está caminhando, galera, o serviço da S10 já. A parte mecânica aqui, pessoal, até que não é complicado para fazer. Digamos que seja fácil, fácil quando se sabe, vamos dizer assim. Pode ver que o cabeçote já está em algum lugar, os comandos montados. O mais demorado aqui vai ser essa parte da perfumaria em volta aqui, ó. Remontar tudo isso aqui de volta, toda esses acessórios, essa parafernália do carro. A Hilux da revisão brutal. Trocou o óleo do câmbio, já soltou. Trocou o filtro. O filtro tava aqui até agorinha. Tá trocando o óleo do diferencial dianteiro. Tá escorrendo aí no coletor. Dentro do diferencial dianteiro. O do câmbio foi trocado, óleo, como eu falei para vocês. Foi removido o cárter também. Olha o cárter aqui, colado certinho, bonitinho, com silicone. Colou o cárter. E tá caminhando. A Hilux do bico, o cliente já autorizou. Começou a remoção do bico. Aí você descarbonizado o motor. A parte de carbono lá, todo sujo, tá vendo? Impregnado. Os bicos, pessoal, são esses quatro cidadãos aqui. 1, 2, 3, 4 lá. E o filtro, galera, deixa eu ver se o filtro tá por ali. O filtro tava muito sujo de terra. Esse carro vai ser limpado, o tanque também. Vai ser feito, como a gente fala, uma geral na parte de alimentação de combustível. Aquela Hilux branca já trocou o óleo do câmbio, foi embora, já saiu, eu não tava aqui na hora. Então é isso aí, pessoal. Beleza, turma? BDM no ar. Já deu like no vídeo? Já deu like? Não, sério mesmo. Vamos falar a verdade. Não, vamos trocar uma ideia agora aqui. Vamos bater a real. Já deu like nesse vídeo? Já se inscreveu no nosso canal? Aproveita, dá o like. Vou esperar você dar o like aqui. Pera aí, vai lá. Deu like? Mano, muito bem. Então compartilha suas redes sociais agora. E se inscreva no canal. E ativa o sininho, beleza? A Hilux que vai trocar os bicos já se encontra desmontada. Veja aí. Toda a mão de obra que é preciso fazer para tirar o bico, pessoal, desmontar tudo. E no nosso caso a gente tira tudo porque a gente vai fazer descarbonização do motor. E o grande vilão, aqui está ele.
Não sei se ele é o vilão, né? O filtro. Ele filtrou até a hora que deu. Olha lá dentro. A terra, pessoal. A contaminação. Entupiu os filtros, queimou tudo. Nesse caso aqui, vamos ter que fazer o quê? Dar uma lavada geral em tudo. Em caninho de... Em cano de bico, mangueiras, tubulação. Lavar tudo, ó. O filtro vai ser trocado. Aqui estão os quatro bicos que foram removidos do veículo. E os quatro bicos novos já chegaram, galera. E se eu não me engano, tá dentro do carro. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui eles. Quatro bicos originais. Quatro bicos originais, né? Quatro, né? Pelo amor de Deus. O bico, ele tem um número de série. Cada bico tem um número de série. Ou seja, esse número de série é inserido na nota fiscal. Para efeito de garantia. Para ninguém falar que colocou o bico de condição errada, entendeu? Assim, colocar, comprei um bico e o bico deu defeito. Então o bico vem com a nota, vem com na nota fiscal tem o número do bico. A S10 tá caminhando. Ó, aquela parte de radiador que vocês viram não tá mais aqui, porque já foi pro lavador e já foi feito uma lavada e já tá começando a montar aqui. Já tem bastante coisa montada. Parte da tubagem, coletor de escape, coletor de admissão. Tudo tranquilo e calmo. Soldado Alexandro De Luz. Um homem, ele não aparece no vídeo, ele vai virando. Ó. Olha lá, viu? Assim que é. O radiador está ali limpo, pessoal. Aí. O defletor, o radiador e a capa dele. Prontinha para voltar para o carro. Prontinho para voltar para o veículo. Garbosa. Tá aí. Acabei de dar uma olhada nela. Amanhã cedo, de madrugada, vou para Cuiabá, galera. E aqui tá a Lux, que também vai mexer em bico. Só que esse bico aqui é o bico. É o bico antigo, não é de seis fios. É o bico do formato tradicional. Tranquilo, turma. Chegou as rodas, pessoal, da Relíquia. Cinco pneus novos. Tá aqui os cinco que foram trocados. E as rodas prontas. Estilo original. Balanceado certinho aqui, balanceamento. Beleza. A Hilux preta ali também tá caminhando o serviço. Então a gente vai. Ah, a cegonha chegou. Vazou aqui, ó. A girafa. Vazou o pistão. Trocou reparo. E boa. Aqui o Josué. Aquele dia eu tava falando dos funcionários antigos, pessoal de 13, 14 anos. Ele falou: oh, fala de mim aí também. Vamos falar dele. Fala aí, Josué. Aí ele. Pera aí, deixa eu pra cá por causa do sol. Aí, Josué. Olá pessoal, boa tarde. Pintor aqui da Águia, Toyota Mitsubishi, há 14 anos. Com orgulho, bom cliente. Josué pinta a oficina pra mim, galera. Fachada, letra, tudo há 14 anos, pessoal. Então aqui é assim, galera. A gente faz as amizades. O quadriculado desse lado aqui tá quase pronto. Olha aí, o Josué pintou ali a mão, pintou tudo. Golzinho, pessoal, que vai ser entregue, né? Aquele da colisão. Tá pronto aí, ó, José. Um artista. É o Da Vinci do século XXI do Brasil. Então, turma, é isso aí. O BDM está se encerrando. BDM 4x4, hein? Não se esqueçam. Nós temos nome e sobrenome. Canal Bastidores da Mecânica 4x4. Amanhã... Eu vou ter que dar um pulo ali em Cuiabá, 500 quilômetros, vou, busco os pisos, vou de novo, volto com os pisos, que acho que vou ter que dar duas viagens, não vai caber tudo na Garbosa de uma vez, então vou dar duas viagens.
Então, assim sendo, portanto, desta maneira, amanhã, quarta, quinta, sexta e sábado não vai ter BDM, pessoal. Eu vou ver se eu consigo terminar hoje o vídeo especial dos 1000 inscritos. Que eu vou fazer esse vídeo hoje também e vou fazer, consigo editar dois vídeos hoje. Se eu conseguir, beleza. Aí eu coloco... Nossa, será que eu consigo colocar os dois para amanhã? Se der tempo, pessoal, aí vai ter dois BDM amanhã. Na parte da manhã. Aí... vocês vão ficar com dois BDM aí, porque vai ficar um período sem BDM. Mas se não conseguir, pelo menos um amanhã e o outro quando eu termino de editar, quando eu voltar, beleza? E para encerrarmos, como vocês sabem, existe o momento daquele abraço. E aquele abraço aqui do BDM 4x4 não é um abraço qualquer, pessoal. É um abraço assim do fundo do coração. Aquele abraço que você sente sinceridade, aquele abraço que você se sente bem-vindo, você se sente bem-quisto. E esse abraço vai pro nosso amigo José Paulo, de Vitória do Espírito Santo, nosso inscrito, tá aí curtindo com a gente aí os vídeos do BDM, dando aquele apoio, pessoal. Então, José Paulo, aquele abraço, meu jovem, pro Espírito Santo. E aquele abraço para as minhas inscritas mirim, Maria Laura e Ana Luz. E Ana Luísa, lá, filhas do Alessandro. Beleza, pessoal? Aquele abraço para a família do Alessandro. Família linda. Muito obrigado a todos. E tamo junto, galera. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Valeu! Como nós vamos fazer vídeo? Não sei que é um menino chinês do canal Bastidores da Mecânica. Vídeo! Então, turma, chinês, vai mexer, hein, Messias? Espera um pouquinho aí, eu vou filmar você tirando a poeira aí, espera aí. Falando de compra e venda de carro novamente, aí ó, Golf Comfortline. Esse carro aqui tá muito bom, foi ele que...